Tudo começou com um ponto, um ponto que era tudo. Antes desse ponto não tinha antes, porque foi a partir desse ponto que surgiram o espaço e o tempo. Mas tudo era muita coisa para caber em um ponto só. Então esse ponto se inflou muito rapidamente, criando o espaço. E ao distribuir todas essas coisas, acabou criando também as diferenças. As diferenças, por mais que num primeiro momento fossem sutis, foram fundamentais para definir onde ia ter coisas e onde ia ter vazios. O espaço continuou se inflando, dessa vez num ritmo mais vagaroso, e assim o que antes era uma grande mistura de muitas coisas acabou virando uma mistura de coisas independentes a matéria e a energia. A matéria é qualquer corpo, ela define algo que está ali presente no espaço. E a energia é algo que flui pelo espaço, né? Sua essência é movimentar-se, seja como luz, como calor ou como a própria potência de movimento. E assim nós criamos o cenário como nós temos hoje: matéria e energia dançando e brincando no espaço-tempo, conforme vão interagindo e se transformando nas inúmeras possibilidades de conexões que elas podem ter. O universo continuou se expandindo, mas as coisas não queriam ficar sozinhas nessa vastidão que ia se configurando. As coisas queriam ficar junto com outras coisas. Cientistas não entendem muito bem essa tendência do universo de continuar crescendo e essa tendência das coisas de quererem estar juntas. Então, chamamos isso de energia e matéria escura. São coisas que, por mais que a gente identifique, a gente não entende muito bem o como ou por que isso acontece. Então, chamamos esses mistérios invisíveis de escuros. Com essa tendência das coisas de se juntarem em outras coisas, foram criando-se estruturas. Se a gente puder observar o universo de muito, muito longe, em sua larga escala, vamos ver que o universo é como uma grande teia cósmica. Essa teia tem os nodos, que são as regiões onde as coisas se acumularam, galáxias interagindo umas com as outras. Existem filamentos que unem esses grandes nodos também com as suas galáxias, como se fossem fios dessa teia. E existem grandes nodos vazios são essas bolhas de nada que formam o tudo. Nas menores escalas, que já são imensas, nós observamos também ciclos de vida, morte, vida, semelhantes ao que nós observamos aqui no nosso cotidiano. Então, nós vemos que, por exemplo, a matéria se junta, querendo brilhar, até o momento em que acaba o seu combustível e ela vai padecer. Então, estrelas, por exemplo, se formam quando o gás se junta em bolas quentes que vão emitir luz e calor e elas vão produzir toda essa energia até que eventualmente seu combustível acaba e dependendo do tamanho da estrela ela vai ter um tipo de morte diferente e as galáxias também têm o seu nascimento e o seu desenvolvimento, mas nós não tivemos tempo suficiente para entender como que seria o final da vida de uma galáxia. Por enquanto elas seguem crescendo. Então uma galáxia vai surgir, por exemplo, de muito gás e poucas estrelas, porque o gás dela ainda vai formar as estrelas. Essas galáxias mais jovens geralmente são mais azuis e têm um formato espiral, com esses braços que a gente observa, onde as estrelas vão nascendo, se desenvolvendo e morrendo. As estrelas têm cores que vão depender de seus tamanhos. Uma estrela muito grande vai ser também muito azul. E ela vai viver muito intensamente e vai ser muito quente. Então, ela rapidamente vai acabar com o seu combustível e ela vai ter uma morte bastante dramática, com uma contração e uma explosão, de forma que sobra um carocinho no meio e o restante da matéria vai se dissipando aos poucos, no que a gente chama de uma supernova. Já as estrelas menores, elas vão ser mais vermelhas e elas terão uma vida mais lenta do que as suas irmãs azuis. Então elas vão queimando o seu combustível e gastando sua energia de forma mais vagarosa e elas vão acabar vivendo por muito mais tempo. Quando uma galáxia está mais velha, ela acumula as muitas interações que ela já viveu. Então ela vai ser mais vermelha porque as suas estrelas azuis já viveram, já brilharam e já morreram. E a maioria de suas estrelas são aquelas mais anciãs, que têm uma vida mais vagarosa e que são mais vermelhas. Além disso, essas galáxias, por terem já interagido com várias das outras galáxias que estavam perto delas, suas vizinhas, elas vão acabar com um formato mais esférico, como se elas tivessem já se alimentado um pouquinho de cada uma de suas vizinhas e tivessem com a barriga cheia num formato mais redondo. A nossa galáxia, a Via Láctea, é uma galáxia adolescente. Ela ainda está em desenvolvimento e a gente consegue observar, por exemplo, no céu noturno, né, as suas estruturas, os seus braços, onde as estrelas continuam nascendo, se desenvolvendo e morrendo. A gente sabe também que a Via Láctea ainda está interagindo com as suas vizinhas. Temos, por exemplo, as nuvens de Magalhães, que são galáxias pequenas que estão prestes a serem engolidas pela Via Láctea, e temos também uma grande vizinha, que é mais ou menos do mesmo tamanho da nossa galáxia, que é a galáxia de Andrômeda. A gente estipula que a galáxia de Andrômeda e a Via Láctea daqui a alguns bons bilhões de anos vão se juntar em uma galáxia só. E então, quando elas se encontrarem, elas vão ter muito o que trocar. Apesar da gente ter previsões do que vai acontecer no nosso universo no futuro, a gente só consegue inferir isso a partir de extrapolações do que a gente sabe que já aconteceu no passado. Isso porque na astronomia, quando a gente observa qualquer coisa, a gente está recebendo uma informação que demorou algum tempo para chegar até nós. Então, por exemplo, a luz do Sol demora oito minutos para chegar aqui na Terra. Então, qualquer informação que a gente tem, na verdade, ela tem pelo menos oito minutos desde que ela foi emitida. Isso porque a gente está falando da estrela mais próxima de nós. Se a gente pensa em galáxias que estão muito mais distantes, a informação que foi enviada por ela, aquela luz que uma estrela emitiu, por exemplo, dependendo de onde ela estiver, vai demorar bilhões de anos para chegar até nós. E por isso que nós conseguimos mapear o passado do no nosso universo, inferindo qual que é o nosso presente. E então tentando ter ideias de qual pode ser o nosso futuro. A nossa galáxia, assim como outras galáxias do tempo presente, é formada por inúmeros elementos químicos que foram produzidos dentro das estrelas ou nesses processos de morte das estrelas. E como o Universo segue evoluindo há 13 bilhões de anos, temos diversos objetos astronômicos conhecidos, como, por exemplo, estrelas, planetas, luas, asteroides, cometas, estrelas de nêutrons, buracos negros e por assim em diante. Mas diante de tanta diferenciação, será que algum dia voltaremos a ser uma coisa só, como naquele ponto inicial do Big Bang? Do futuro ninguém sabe, mas por enquanto sabemos que continuamos num universo que segue em crescimento. Mas se ninguém sabe do futuro, de que adianta essa astronomia? Para que serve esse conhecimento que só fala sobre o passado? Se tratamos de escalas tão grandes de tempo, de espaço, de que isso interfere na nossa vida cotidiana? Bem, poderíamos argumentar. Por questões de avanços tecnológicos, como por exemplo o GPS e os chips de celular, a importância do estudo da astronomia. Mas afinal, para que fazemos ciência no geral se não para tentar saciar uma curiosidade humana de entender onde estamos, quem somos, o que fazemos aqui, o que está ao nosso redor, se estamos sozinhos? São muitas as perguntas fundamentais que queremos entender um pouco melhor. E parte do que é interessante da ciência é que a cada esboço de resposta que temos, nós fazemos muito mais perguntas, avançando assim com as fronteiras do conhecimento. Buscamos por esse saber plural, de deslumbre que quer entender essa fascinante natureza e tudo o que envolve essa nossa existência. Afinal, quantos ciclos de vida, morte e vida encontramos quando tentamos entender melhor o nosso universo? Mirando o desenvolvimento de estrelas e galáxias, talvez o desafio de cada ser seja aprender a se desenvolver, tendo como inspiração essas diversas potências de como a vida pode surgir e prosperar. Temos como exemplo o Sol, que é uma inspiração na forma como é uma estrela mediana. Nem muito quente, nem muito fria, não estamos nem muito perto, nem muito longe. E nesse sentido, buscando os meios-termos enquanto exploramos os extremos, é que vamos entendendo como podemos nos desenvolver de forma mais equilibrada. Aqui no planeta Terra, seguimos com a bênção da vida que não sabemos se existe em outros lugares dessa vastidão do nosso universo. Devemos não apenas agradecer e respeitar a Terra por nos fornecer proteção e nutrientes com a água, o fogo, a terra e o ar, mas também cuidar dela, reconhecendo que se não respeitarmos as nossas origens e a nossa casa, não temos onde estar e onde viver. Não existe outra opção, um planeta B. E mesmo assim, parte da humanidade segue tratando da abundância desse planeta como se fossem recursos a serem explorados, como se a vida devesse ser útil. É preciso ter o dia e a noite, a atividade e o repouso, a aventura e o cuidado, para assim vivermos uma vida mais balanceada com graça e amor nesse universo cíclico.